meus amigos, hoje eu vou revelar para vocês um dos meus maiores segredos para uma grande viagem. E nos vídeos anteriores eu falei sobre vários equipamentos que vamos utilizar nessas viagens. Também falei para vocês que vamos viajar em busca de aventura, emoção, adrenalina, história, gastronomia, mas não falei de uma coisa muito importante, que é saber falar idiomas. E obviamente, quanto mais idiomas dominamos, melhor. Mas se eu tivesse que escolher um único idioma para começar tudo de novo, seria o inglês. Porque além de ser o idioma universal, foi ele que me abriu muitas portas. E também sei que a China se expande muito por este mundo e que o francês é um idioma romântico e por aí vai. Mas eu acho que o inglês ainda predomina. Sei que o intercâmbio é uma das melhores formas de aprender o idioma, mas recomendo sempre que se prepare antes. E investir numa boa escola não só vai economizar muito tempo e sofrimento. Para isso, vou levar vocês a conhecer um amigo que domina do tema. Ele tem uma escola de inglês já faz muitos anos e ele tem um método único. Assim que, vem comigo. Gente, chegamos. Até aqui. Vamos lá. Good morning. Welcome to ICT. Come in. Thank you. Gente, a gente está aqui agora com o professor José Luiz, que tem 30 anos de especialidade no ensino de inglês. E eu vou aproveitar e vou fazer umas perguntas para ele. José Luiz, ICT? Inglês com tecnologia. Inglês com tecnologia? Me explica isso. Sim, literalmente, inglês com tecnologia. Nós utilizamos o que existe de mais moderno no mundo. Nós temos quadros interativos, iluminação diferenciada na sala de aula, aulas por Skype também para qualquer pessoa do Brasil ou qualquer lugar onde o inglês seja necessário. Porque você sabe, no mundo globalizado, hoje a gente não tem mais fronteiras, né? Então a gente não dá aulas só presenciais. E nas aulas presenciais, nós temos o aluno saindo da carteira, não só ficando 60 minutos amarrado, parado na carteira, olhando para o quadro. Esse aluno não, ele vem interagir com essa tecnologia para que nos momentos de assimilação, de entendimento, de gramática e vocabulário, ele aprenda isso com a mão na massa. Poxa. Então, o nosso processo é completamente invertido em relação às outras escolas. O aluno vem aprender fazendo e depois ele vai realmente sedimentar aquilo no livro-texto dele. Mas a gente tira esse aluno do livro-texto e a coisa fica muito mais interessante e fica muito mais, como a gente fala, hands-on, ou seja, mão na massa. Poxa, muito bom mesmo. Tira aquela tensão da gente ter que estar aprendendo e decorando as coisas, porque a gente está interagindo com certeza. O momento ali, né? É um método completamente interativo e a tecnologia é a nossa grande aliada. Daí a razão do nome inglês com tecnologia. Eu escutei uma coisa uma vez que diz assim, é muito bom ser melhor, mas é melhor ser diferente. Vocês são melhor e diferente. Então isso marca muito, né? Muito obrigado. A gente fica muito satisfeito com essa sua, né, com essa sua constatação. E o objetivo é fazer cada vez melhor, né, de uma maneira inovadora. E isso a tecnologia realmente nos permite. Para você ter uma ideia, tem alunos nossos que viajam com intercâmbio, né, para outros países. E quando eles vêm, eles dizem, nossa, no Canadá eu tive uma escola em que não tinha essa tecnologia que nós temos aqui. Então eu diria o seguinte, digo para você, nós temos tudo de mais moderno existente em tecnologia para ensino de idiomas no mundo nós temos aqui no ICT. E vocês fazem intercâmbio também? Trabalham com intercâmbio então? Trabalhamos com intercâmbio também, nós temos parceiros, né? Nós não temos uma central de intercâmbios aqui, mas nós temos parceiros super confiáveis em cidades maiores, né, que nos auxiliam nesse processo. O aluno ICT, quando ele está interessado em viagem, né, em viajar, a gente incentiva muito os nossos alunos para isso, que você sabe da importância, né, de aprender inglês na prática viajando. Nós contatamos esses centros que são parceiros, né, e são centros muito bem selecionados, porque você sabe, viajar para fora não é uma coisa simples, né? A gente não pode colocar o nosso aluno numa fria aí de viajar sem ter assistência lá fora. Então são parceiros muito bem qualificados, muito bem selecionados para dar esse apoio específico ao nosso aluno. Perfeito.
Então, pessoal, o professor José Luiz tem um canal aqui no YouTube também, onde eu vou deixar o link para vocês acompanhar ele. E outra coisa muito importante, mesmo que vocês pensem em não sair do país, o idioma é alguma coisa importante, porque vai te abrir muitas portas. E quanto ao meu canal, você já sabe, quem não está inscrito ainda, apertar o botãozinho de inscrição aqui embaixo, ativando o alerta para receber notificações, porque nossas aventuras estão apenas começando. E deixar aquela curtida e comentários para fortalecimento do canal. Assim que, see you on the next video.